Ó, pessoal, esse aqui é o exame aqui da nossa mãe, que faleceu de arritmia e problema no coração. Só que ela se encontra lá no pronto-socorro do UPA, aqui no Jardim Paulista, Guarulhos. E o pessoal aqui do cemitério Vila Rio falou que nós temos que renovar esse documento. Mas está, ó, carimbado, assinado e prescrito, que ela faleceu. Aqui, ó, causa da morte, ó. Causa da morte é arritmia. Arritmia e insuficiência cardíaca. Só que se não mudar esse documento para Covid-19, eles não vão enterrar a nossa mãe aqui no cemitério Vila Rio Guarulhos. Olha como está as coisas no nosso Brasil. Esse é o governo. Ia ser um velório de 2 horas, agora vai ser um velório de 10 minutos. Ou até menos. Esse é o nosso Brasil.